Boa tarde a todos. Estamos aqui na sede do Projeto Marola com Santiago Prata e Breno Moreira. Ele é um aluno aqui do Projeto Marola. E os Marolas prestigiou a formatura do apoio Breno Moreira no Centro de Instruções Almirante Alexandrino da Marinha do Brasil, na sua formação no curso de marinheiro. Tudo bom, Santiago? Como você se sente vendo um aluno que desde pequeno estava com você e hoje já está formando? É um motivo de muita alegria. Mais uma vez, eu repito, sou muito grato a Deus por ser ferramenta e poder estar orientando essa juventude a trilhar um caminho honroso junto às Forças Armadas, junto à vida salutar. E o Breno, ele sempre se destacou fisicamente, com moral elevada. E quando se alistou e disse que iria para a Marinha do Brasil, eu vi nele um potencial enorme para ser um de nossos apoios. Se vocês observarem hoje, o Breno está com a camiseta de apoio do projeto, ele não é mais um aluno. E está aqui honrando esse projeto, né, ajudando a cuidar da juventude de Itaipuaçu, de Maricá. É um motivo de muita alegria mesmo, é um orgulho muito grande eu ter Breno aqui comigo. Espero que muitos outros trilhem esse caminho maravilhoso e venham brilhar conosco. Ô Breno, parabéns, né, já desde o início por tudo. Você acha que, desde o início você estava aqui no Projeto Marola, você acha que isso agiu assim no seu haver de estar hoje sendo da Marinha do Brasil? É, o Projeto Marola tem me ajudado muito, bastante, fisicamente, até moral. Eles têm me dado porque desde pequeno tinha um futuro. Hoje eu já tenho um caminho já, o projeto tem me indicado bastante. E eles me ajudaram bastante a entrar na Marinha hoje em dia. Pois antes eu não tinha pensamento para nada. Hoje eu posso agradecer eles, até o Santiago, por ter me ajudado a entrar para a Marinha do Brasil. Desde quanto tempo que você está aqui no Projeto Marola? Quando você começou? Ah, eu tô aqui há um ano e 6 meses no Projeto Marola. E nesse tempo aprendi muita coisa, aqui é uma família e muitas amizades também. O projeto tem me ensinado muito a me ajudar a ter moral, não cair no chão nunca e sempre ficar de pé. Deixa aqui então um incentivo para essa garotada que está começando agora. Pessoal, sempre busque seus sonhos, nunca desista dos sonhos. É, nunca deixe de que os outros falem que vocês não consigam. Vocês sempre vão conseguir alcançar seus sonhos. Nunca fique para baixo, sempre moral elevado. Obrigado, Santiago. Aqui da sede do Projeto Marola, Vera Lúcia da TV Itaipuaçu, imagem de Beto Vídeo.